Eu, quando ouço alguns discursos aqui no plenário de parlamentares que foram derrotados na eleição presidencial com o ex-presidente da República, eu fico achando que o chamado mundo paralelo não está só lá fora, mas também se expressa aqui dentro. Porque os discursos não têm nada a ver com a realidade. Aliás, o professor João Castro da Rocha, da UERJ, ele adaptou uma teoria da década de 50 que se chama a dissonância cognitiva coletiva. Me parece que ela está expressa exatamente aqui. Porque as pessoas acreditam numa fantasia que vai na cabeça e em algumas comunicações de WhatsApp que são completamente irreais.